como o autoconhecimento é importante. Uma amiga minha veio comentar comigo que o filho dela, que sempre foi um rapaz muito tranquilo, começou a ranger os dentes, tá com bruxismo à noite, a ponto de ter que usar um aparelho. Falei, nossa, ele começou no trabalho recentemente, será que são questões do trabalho? Ela, não. Ele começou um relacionamento com uma moça que, nossa, ele parece que ele tá enfeitiçado por ela, mas ela é muito brava, muito mandona, muito manipuladora. Falei, então tá aí, né? Essa agressividade toda que ele tá recebendo, que de repente ele não tá conseguindo devolver, ele leva à noite e fica, né? Ele leva pra noite e começa a ranger os dentes. E um outro recado que o bruxismo traz é assim, ei, acorda, você precisa começar a se valorizar.